Aqui é o Thiago Adamo e seja muito bem-vindo ao Café com Game Audio. Esse Café com Game Audio a gente faz sempre no Instagram, às segundas-feiras, e eu tô trazendo pra você aqui o melhor do último Café com Game Audio para você assistir no YouTube. Lembrando que é um vídeo. Gravado no aspecto do Instagram. Lembrando que a gente sempre avisa da existência desses vídeos no meu canal do Telegram. Além disso, eu mando áudios exclusivos comentando cada um dos itens e colocando links especiais para cada um desses itens que a gente aborda durante essa live cheia de conteúdo da Game Audio Academy. Então é só clicar aqui na descrição, tem acesso a isso. Assista e um bom café da manhã, ou à tarde, ou à noite, porque aqui no YouTube não tem horário. Bora lá! Bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite. Na verdade, um grande bom dia para vocês. Estão aqui com mais um café com Game Audio. O microfone está aberto mesmo, não tem problema. Não tem problema, ao vivo é assim mesmo. Bom dia, galera. Bom dia, Roberto. Bom dia a todo mundo que tá aqui com a gente. Seja muito bem-vindo e bem-vinda a mais um café com Game Audio aqui. Meu nome é Thiago Adamo. E hoje nós vamos falar aqui de vários assuntos. A gente vai bater papo sobre as coisas que estão acontecendo aqui no estúdio. As minhas. É, como, como eu posso falar, todos todo, todo meu, é, os meus bastidores, tudo que está rolando aqui. Essa é a nossa live stream aqui no, do, do nosso canal do Instagram, que a gente faz semanalmente, às segundas-feiras, para iniciar a semana. Seja muito bem-vindo e bem-vinda ao Café com Game Audio. Beleza? Então começando a stream aqui. Nós vamos falar um pouquinho com vocês. Primeiro sobre os plugins que eu andei usando, que eu andei baixando. Bom, para começar, eu queria falar para vocês o que eu tô jogando essa semana. Então, o Café com Game Audio nem sempre é pra eu falar só de coisas do estúdio aqui. Mas eu tô jogando. Eu tô revisitando depois de um tempo. É, acabou de sair no PS4 e... e... Eu já tinha ele pra Xbox, mas meu Xbox tá até desligado. Faz tempo que eu não, não ligo ele. É, o Cuphead, né? E o Cuphead é um jogo muito legal. É um, um jogo que acho que marcou uma época, né? Porque... A gente conta nos dedos os jogos que usam... É, que usam um estilo específico de jazz, né? São os jazz das Big Bands e tal. E também... Uh, usa toda aquela, aquela estética de... Cartoon anos 30, assim, aquele, Mac, aquele início do Mickey Mouse e, e outros tipos de desenhos que fizeram sucesso. E o Cuphead tem a arte toda baseada nesse tipo de desenho. O uso do, da sonoplastia clássica dos, dos filmes, é, dos, dos desenhos é, dessa época também, é, é, fica muito latente no Cuphead. E o que as pessoas de hoje, o que a galera hoje é muito bitolada em certas coisas. Então. É, ao ligar o Cuphead, ao começar a jogar o Cuphead, você vê que os efeitos sonoros do jogo eles não estão tão mais altos do que a música. E isso fica tranquilo, fica claro pra gente, é, porque era o tipo de, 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 de ideia desse desenho. A música e, o, e os efeitos sonoros estão praticamente no mesmo volume, e os efeitos eles são partes integrantes da música, muito criativos, né? É, com muito uso de, de, de efeitos que depois foram utilizados em desenhos como perna longa, making mouse e tudo mais E muito legal Tô jogando, morrendo pra caralho Foi muito difícil passar as primeiras fases Tô jogando em co-op pela primeira vez A primeira vez que eu joguei eu cheguei até a metade do jogo E não tava jogando em co-op, agora eu tô jogando em co -op. Parece mais fácil, mas não é mais fácil A trilha é muito foda é, tem alguns vídeos, inclusive, mostrando a trilha do Cuphead e vocês podem ver que a trilha é fantástica, assim, eu, eu adoro a trilha sonora do Cuphead, é um jogo que eu indico para todo mundo, indico para vocês, ele tá disponível na PSN, tá disponível pra Nintendo Switch e tá disponível para Xbox, inclusive ele já foi parte do Live Pass, eu nem sei se ele é parte do Live Pass, eu não assino mais o Live Pass, mas é pra quem... Tem aí PC também, tá disponível. O Cuphead é um jogaço, um jogo que acho que vale a pena todo mundo que tem a possibilidade de experimentar. Legal? Então fica a dica aí de jogo de hoje. O que vocês estão jogando, né? Fala aí, Dani, boa, bom dia também para você, Manuel Peixoto. Agora eu vou falar um pouquinho do que eu tô usando aqui de ferramenta aqui no estúdio, né? Essa semana foi uma semana onde a gente preparou começou a retomar alguns projetos que eu tinha é, eram projetos, projetos antigos e tudo mais e a gente de certa forma eu retomei uma sessão que eu tinha gravado na Rússia é, da trilha sonora do Potion Pulse para quem não sabe o Potion Pulse ele é um jogo ele é um, um, um jogo vinculado ao Garden Pulse mas ele é saiu ele é como se fosse um, uh, um spin-off né? um jogo que tem a ver com o jogo mas não é bem o jogo e a gente fez uma campanha de Kickstarter há uns anos há um ano e meio atrás acho para fazer esse jogo para transformar ele em realidade ele ia ser uma brincadeira de Halloween do Garden Pause, e acabou virando um jogo E a, a comunidade abraçou e ele foi fundado no Kickstarter e agora a gente tá entregando efetivamente o jogo as próximas semanas, acho que no meio dessa semana, vai chegar para os betas. E talvez mais umas duas semanas vai chegar para os jogadores. A trilha é bem diferente. a É uma, trilha, uma pegada um pouco mais... É, um pouco mais é, um pouco menos sintetizador. Praticamente não tem synth. E um pouco mais filme de terror. É, um negócio meio Tim Burton, assim. Eu me inspirei nesse tipo de coisa. E, e é isso. A música tema. Já, eu, a gente gravou com uma orquestra de cordas na Rússia, com 11 músicos. Inclusive tem vários amigos meus que gravam lá. Tá? São músicos muito bons. Essa semana eu vou ver se eu trago para vocês é, footage para vocês verem isso aí. Assim que eu terminar de, de terminar de produzir a música e mandar ela pra pessoa que vai fazer a mix pra, pra trilha sonora. Ela vai estar tá no jogo também. Música tema, As outras músicas também. Eu tô pensando em ver se eu gravo ao, pelo menos mais umas duas, três na Rússia. A trilha sonora desse jogo. Ela vai ter menos músicas. Do que a trilha do Garden Paul. Se vocês terem uma ideia. Hoje a trilha do Garden Paul tem mais de 40 músicas. E a gente vai trabalhar pelo menos até o dia 16. Em mais 15 músicas do Garden Pulse E mais 10. Músicas do Potion pause Então vocês vão ter muito Garden Pals Essa semana Olha o oh Langone aqui, a gente gravou lá no Langoni. O Langoni foi a pessoa que, que Que fez a ligação Pra gente dessa, dessa trilha do Do Potion E ele me apresentou também um violoncelista Que Eu vou acabar usando pra fazer esse tipo de coisa uh, Algumas músicas do Potion pause Acho que tem a ver Langoni. Brother, brotherzão meu aqui um grande compositor. Bom, uh, e aí Tem algumas ferramentas novas eu vou até abrir aqui coisas novas que eu acabei comprando essa semana passada e comecei a usar. Né? Na verdade, semana passada a gente deu mais uma mão de tinta, né? Acho que na terça-feira eu dei mais uma mão de tinta naquele jogo o da Minimal Games, o, o Shinobi, né? Que vai sair daqui uma semana mais ou menos. Hoje a gente está terminando os efeitos sonoros e o Wise também é uma novidade. Esse é o primeiro jogo da, da minimal que a gente faz em Wise. E, e vai começar a sair todos agora em Wise, é uma coisa que eu acho bem interessante aí de rolar. É, é um midware que eu não, não tenho usado tanto, mas agora a gente vai usar bastante e vai ser bem interessante o, o uso do, do, do Wise aí nesse. Nesse esquema, porque, primeiro, por que, que eu tô usando o nos jogos da Minimod? Isso é legal saber. E não eu tô usando Fmod, sendo que eu sempre falo do Fmod e uso Fmod. Bom, Fmod você pode postar um jogo por ano indie. É, não tem limite de, de, de assets, mas é um jogo por empresa. Até 500 mil dólares de custo de produção. Então vocês podem ter certeza que tem muito jogo aí que é até médio. E que vocês conhecem que não teve. 500 mil dólares de custo de produção, não é, não é faturamento é produção. E o Wise ele tem a possibilidade de eu ter 200 assets, né, que é jogos de até 200 assets, é, eles passam free, eles passam por uma licença free. Eu posso a empresa pode lançar quantos jogos ela quiser por ano. Então a gente decidiu é, usar e fazer aqui na Minimal o uso do Wise para isso, para facilitar esse tipo de, de pra gente usar o dinâmico e ao mesmo tempo é, usar o áudio é, ter a segurança da, da licença são jogos de budget bem baixo então fica muito complicado comprar as licenças de, de Wise uma para cada jogo então a gente vai usar o Wise para fazer o, toda a parte de música e efeitos sonoros dos jogos da Minimal começando agora pelo Shinobi e também a gente vai estar tá, é, postando um jogo essa semana também eu vou trabalhar nesse projeto, um jogo em Fmod que é o Night Retreat, e esse jogo possivelmente a gente vai fazer um esquema de postar esse jogo na, na Steam com o um áudio dinâmico em Fmod e, e eu vou liberar esse projeto para os alunos do curso da Game Audio Academy usarem. É, é Isso aqui ainda não está 100% fechado porque a gente ainda não terminou de implementar mas quando tiver a gente vai liberar para os alunos não tem prazo para isso acontecer tá alunos não... assets são, são elementos do jogo arquivos do jogo arquivos de áudio né basicamente então música efeitos sonoros qualquer cada arquivo de áudio de um jogo é um asset tá Dani você que vai começar nosso curso agora no final de agosto a gente vai falar bastante de asset durante todo o processo do curso Tá, Dani? Espero ter te respondido aquela essa pergunta. Essa semana eu usei algumas coisas interessantes aqui no Viking Quest que eu não tinha usado. É... Bom, basicamente eu instalei o Neutrox da, da... da Audio FB. Né? O Audio FB é uma... uma fábrica de plugins brasileiros. A gente já até entrevistou eles no podcast nosso. Tudo mais. E. Eu falei, cara, preciso começar a usar esses, esses plugins reais aqui. Realmente músicas nossas, né? E eu comecei a usar é, o Neutrox é, Neutrox.2 lá. Que é um, um plugin bem interessante. Eu vou até falar aqui para você. Basicamente, o que ele faz e como que eu tô usando aqui, na, como que eu usei nessa trilha sonora. E o Neutrox Creme Rince <laughs> é um multi-effect, né? Então ele tem. Uma linha de plugins, uma linha de. de, de como se fossem várias pedaleirinhas de efeito, né? Então você pode usar para reverb, né? Para delay, para um, um format filter e basicamente é isso. E um LFO, né? Também é bem interessante. Eu acabei usando para tudo no jogo, no jogo do Shinobi porque tinha ali alguns pads ali muito, muito pesados. Ali e eu acabei substituindo alguns reverbes que eu usei por esses reverbes aqui que vieram que vieram aqui no Neutrox. e foi muito interessante foi um uso bacana ele custa 139 reais um plugin brasileiro então ele tem preço em reais acho que na, em dólares ele está 39 dólares ou 139 reais e é um plugin bem interessante eu tenho usado eles essa semana eu vou começar a testar alguns outros plugins da, da Audio Fusion, E aí eu vou falar provavelmente no café com Game áudio da semana que vem. Qual está sendo o meu uso deles. tá? Um que eu vou usar bastante essa semana deles é o Medula. Ainda não estou usando. tá? É um equalizador. É um equalizador de midside. É, você pode usar tanto no Master quanto... Num canal específico eu vou usar no Master. Parece, parece, um, parece um plugin bem interessante, mas a minha indicação hoje é que eu tenho usado o Medula. Desculpa, o, ne o Neutrox. Neutrox, lembrando que para quem é velho igual eu, Neutrox era nome de shampoo né, aqui no Brasil. Tinha um shampoozinho que chamava Neutrox. E esse plugin é bem interessante. Bom, vamos falar de mais algumas coisas. Essa semana tem a GDC, pô. Amanhã começa a GDC online 2020, eu vou falar das palestras que eu tô pensando em ver, como que eu tô me preparando para a GDC online. Começar a GDC 2020, ela primeiro foi desmarcada, né? Depois eles avisaram que teria uma GDC Summer. Pensavam que a que o, a pandemia ia pandemia logo, né? E que teria uma edição física. E agora nós vamos ter uma uma versão digital que vai acontecer do dia 4 ao dia 6 de agosto. Para começar, o que é a GDC para quem não sabe? Bom, para quem não sabe, quem não sabe, não sabe bastante do que é do que é a parte de, de game dev, porque a GDC é a maior feira, é o maior maior evento de game developers, né? É a Game Developers Conference. Ela acontece há mais de 30 anos, né? É um evento muito legal, eu tenho ido desde 2015 em todas. E esse ano eu vou atender novamente, tá? E a gente vai ter uma parte de palestras, uma parte também de pitch, onde você pode fazer o pitch do seu projeto, e uma parte de networking onde você pode conectar com desenvolvedores, marcar reuniões. E eu tô aqui nessa parte também aqui. Então, o que, que eu fiz, o que, que eu vou fazer nesse GDC? Primeiro, a parte de conhecimento. Esse ano passe da GDC, ele vai dar acesso não só às palestras, então são 500 dólares, mas eles dão acesso também ao acesso da, da, do Volt durante 2020, né? Mais o Early Access de todas as palestras, né? Ah, além disso, a gente vai ter... Uh, os in showcases e os meetings e network program. Eu vou usar isso aqui bastante, vai ser o que mais eu vou usar. Meu plano não é assistir todas as palestras esse ano. Nós vamos ter bastante palestras de áudio. Pra vocês terem uma ideia, a gente vai ter. Eu vou, eu vou falar aqui as palestras de áudio que a gente vai ter esse ano. Né? Uh, são menos palestras do que a gente tem normalmente. Normalmente são três dias cheios de palestras de áudio. Mas esse ano nós vamos, não vamos ter três dias aí porque nem, nem temos três dias de, de sessions. Mas nós vamos ter aqui ó, a palestra do, da Andrea Cheng, da Hi-Haz Studios, que é Higher, Higher Learnings, Audio Career Paths and Competencies. Fantástica essa palestra, né? Que é Caminhos e, e Competências para Ser Contratado na Indústria de Audio. A Hi-Haz é uma empresa, uma uma é uma indústria não, é uma desenvolvedora bem grande Depois vamos ter o Austin Winter falando um pouquinho do, do som do Erika Inclusive o Erika é o jogo disponível esse, esse mês aqui na, na PS Plus Eu, Baixa lá que acho que vale a pena E o Austin, o Austin é o compositor da trilha sonora do Journey Trabalhou também em Assassin's Creed É... Uma porrada de jogos, né? A... Ah, um pouquinho de uh, vai ter um, um round roundtable uh, human underrepresented genders in game audio que tem a grande Penka Kuneva que trabalhou bloodborne em uma série de outras trilhas como orquestradora uh, a carol wagner da HBO sound Shawnee jung da microsoft game studios que é bem importante e a Gina Zano, Zano Wicks, da Serial Lab Sound. Nós vamos ter uma sessão de X, que minha é a primeira, acho que, da GDC de todos os anos que eu, que eu tive de áudio. É um Composer QA com a Winifred Phillips. Winifred Phillips, para quem não sabe, é uma das principais, se não a principal, é, autora de livros da nossa, do, de game áudio ela também trabalhou no Little Big Planet, God of War e uma série de outros jogos, tipo Assassin's Creed também já trabalhou. Uh, audio Technology uh, do Touch Light 2 com Guy Sandberg provavelmente uma palestra focada em middleware, em audio design, em plugins bem interessante eu vou assistir também. Uh, Roundtable Game Music Business Essentials fantástico Sabem, vocês sabem que eu gosto muito disso. A Penka Coneva, uh, que é independente. O Brian Schmidt, que é da Game GameStop.com. E o Richard Ludlow, da Exxon Audio, que é uma das maiores produtoras de áudio. Estamos para falar com um brasileiro que trabalha na Exxon Audio. E para fechar, é, dia 6 de agosto, nós vamos ter a Blood Symphony of Characters, Music and Leitmotiv In Mortal Kombat 11. Ou seja. Música e motivos condutores no Mortal Kombat 11 com o Will Roger, Wilbert Roger, que já fez trilha sonora do de Call of Duty. Eu conhe, trombei ele ano passado, até tirei uma foto com ele e postei no meu Instagram na, no ano passado, durante a GDC. Um cara bem gente boa e tal. Então esses são os toques de áudio. E eu vou particularmente assim. Não, não, não assisti-los todos durante esse. GDC porque eu vou estar focado aqui nos meetings. Então, o que, que eu vou fazer para pro, pro, estar bem nos meetings? Começar, vou atualizar o meu site. Hoje vou dar um tapinha nele. Deixar bem simples, porque eu não, não vou ter tem, o tempo que eu gostaria para deixar o site do jeito que eu quero. Mas também não, não tem nada de maravilhoso para fazer. Vou pegar os jogos que eu estou trabalhando, é, pegar várias críticas de áudio que os jogos estão recebendo. Colocar lá, é, colocar, fazer um, um trailerzinho com o melhor dos meu, do, meus áudios, deixar separado algumas, algumas coisas que eu acho que vão impressionar clientes específicos, por exemplo, coisas um pouco mais orquestrais, coisas um pouco mais eletrônicas, coisas um pouco diferentes, tipo a trilha do Garden Pals, para poder mostrar para os é, clientes na hora das, das entrevistas é, e na hora dos papos. E marcar reunião com as pessoas que eu achar que é interessante. Então, é, eu vou deixar hoje a parte da tarde e da noite, como eu já não vou mais dar aula hoje, só tenho uma entrega hoje também. Eu vou deixar essa parte para poder fazer marcação de todas as, todos os papos que eu quero marcar. Tá? É, é interessante. Quem ainda não fez o curso, assistir essas, talk, essas talks Ou pode dar uma confundida. Cara, esses toques são interessantes de ponto, ponto de vista técnico. Não é nada é, muito profundo, tá? Mas ao mesmo tempo também tem, pode trazer, eles podem trazer coisas de profundidade. O negócio é o preço, né? O GDC custa 400 dólares. 400 dólares convertidos para o BRL aqui, ó, vai dar um, uma grana muito grande. assim. O que eu faria? Se eu não tivesse ainda atuando na área, ou sou só pelos toques, eu. Não ia comprar, não ia, não ia assistir os toques da GDC. Vai dar mais ou menos uns R$ 2.040,00. Só para ver: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 Tóques de áudio. Não vale a pena. Eu tô na. Tô indo mais pela GDC para estar tá na parte de networking. Eu tenho alguns planos bem claros para pegar clientes e tal. Então é bem caro. Né? Então assim. Se vocês têm 400 dólares sobrando e, e vocês têm algum plano para poder fazer algo além só de assistir palestra, aí vale a pena. Se não, cara, eu acho que não vale não, tá? Eu vou na GDC todo ano porque é um evento de networking muito importante da área. Já fechei coisa lá e quando eu não fecho coisa para pro estúdio, eu acabo fechando coisas interessantes para Game Audio Academy. Ou para o meu trabalho de produtor, então é, da Videogames Live, ou de, de algum outro show que eu estou produzindo. Então a gente sempre, eu, eu sempre vou para a GDC todos os anos com esse objetivo. Os toques são para mim um grande plus, né? Inclusive, conforme eu fui ficando cada vez mais é, avançado na área, menos toques eu assisti. Para começar em 2015, eu era um newcomer, não tinha jogo lançado nenhum, aí eu, eu fui lá e assisti todos os toques. Aí eu perdi toda a parte de networking, não foi legal. 2016 eu tava expondo um jogo lá na GDC, né? O, o Rocket Fist foi exposto no, no stand da Microsoft e eu fiquei grudado lá no jogo. A gente fez bastante experiência legal de, de, de ter um jogo lá exibido na área de console especificamente, porque hoje, hoje, hoje tem uma parte feira da GDC e aí tem muita gente exibindo o jogo. Naquela época não tinha essa parte feira. Com exibição de jogos indie assim, rolando bastante. Foi muito legal que eu conheci muita gente importante da indústria, muita gente que, que, que realmente fez bastante diferença para mim durante o tempo. Então em 2016, eu praticamente assisti, sei lá, uns três talks, e o resto eu só marquei meeting e conheci gente e fiquei lá cuidando do jogo. Foi muito bom esse, esse ano. 2017 foi um ano que eu fiz meio a meio. Eu assisti uns 4, 5 talks e fiquei o resto fazendo networking. Lembrando que o network na GDC não é não só só as reuniões, né? Também são, todo evento tem muito network, tem festas e tudo mais. Então vale a pena ir nos da GDC por causa disso, tá? O uh, conhecimento obviamente é muito legal, você conhece muita gente, eu já troquei ideia com Martin O'Donnell, né, do meu lado, assim, enquanto eu tava conversando. Ano passado eu, tava, eu tomei um café praticamente do lado do Ben Prant e a gente trocou uma ideia. Então, assim, é muita gente da área lá andando de bobeira. Então você tem acesso muito, muito fácil às pessoas-chave da, da área, né? Além das reuniões, para você poder marcar networking, conhecer novos desenvolvedores. Então, de certa forma, eu acho que. Vale bastante. Tá? Ir fisicamente. Esse ano eu estou treinando. E assim. Eu tenho uma empresa na área. Eu faturo todo mês. Então é, vale eu fazer esse tipo de investimento. Um outro investimento que eu vou fazer. Vai ser participar agora em setembro. Da Pocket Gamer Connect. Hel de Helsinki. Mas também vai ser online. E... E eu estou pensando também. Se eu... Não me cadastro no Digital Dragons da Polônia. E isso para quê? Para ir levar os meus trabalhos de áudio e pegar trabalho novo, sabe? Marcar reunião, pitch, one-on-one, um, on one, é, meeting. Essas esses eventos são bons por causa disso, porque as empresas já estão desarmadas. E se elas marcam uma reunião com alguém de áudio é porque elas têm interesse nesse trabalho. E aí acaba rolando coisa interessante, tá? Então é isso. Essa, essa, essa é a boa da GDC. Eu vou preparar, talvez um podcast falando do que da minha experiência nessa GDC, e para os alunos, talvez eu prepare alguma coisa, tipo uma live, alguma coisa especial. É, esse ano não vai ter a Masterclass que eu faço da GDC, porque eu acho que assim. Só se for uma aula, não, não vai ter aquela Masterclass que tem até tem até uma lá no, na área do aluno lá, Game Audio SA. Vocês estão entrando agora no curso, se vocês quiserem entrar lá e dar uma olhada. Eu acho que vale a pena, tá? É, tá na parte de Masterclass do curso. É, e aí vocês vão sacar um pouquinho o que é a GDC. Uh, eu não vou fazer porque eu não vou estar tá lá fisicamente. Então todas as lições fodas que você tira de um negócio desse, do, da parte de Networking, você não, não vai ter assim 100%. Eu vou ver depois. Como são só dois dias, 4, 5, 6, são três dias na verdade, 4, 5, 6... Eu vou, eu vou ver como é que eu vou me virar isso aqui, é, como foi a experiência, se foi uma experiência rica ou não, e se foi, se foi uma experiência rica, se eu tiver coisas para trazer para vocês, aí sim eu faço algum material. Para a galera em aberto, talvez eu faça um material é, mais geral sobre a GDC, faço um podcast explicando o que era a GDC e tudo mais. Para a galera do curso, talvez eu faça um material. Um pouco mais estratégico sobre como foi essa GDC. É, e assim, raramente quando você faz reunião de pitch, você vai fechar tudo na semana do evento. Então eu vou. Não vou, não vou conseguir trazer grandes desdobramentos nessa semana. Né? Normalmente rola uma semana, duas depois, para começar a aparecer e pintar as coisas. Mas, de qualquer forma, eu vou estar tá lá, eu vou estar tá fazendo esse evento e vai ser interessante. E é isso, pessoal. É, essas são as novidades da Game Audio Academy, essas são as novidades dos bastidores aqui no estúdio. A gente vai. Eu estou trabalhando aqui para tirar agora na, na segunda semana de agosto a certificação de Wise como instituição de ensino. Isso vai reverter para os alunos da Game Audio Academy. A gente já tem um curso de Wise, que é o Wise Total. Mas vou ver se eu trago uma aula especial de Wise mais do que a gente já tem lá na área do aluno para os nossos alunos e vão trazer alguns conteúdos abertos também tem alguns conteúdos aí programados para essa semana eu falando um pouquinho é, de trilhas é, que chamava Game Music de cada dia esse quadro a gente tá trabalhando com meu editor aqui da equipe o Lucas para a gente soltar essa semana um vídeo novo também nessa área esse esse vídeo aqui Game Music com café eu ainda vou ver se eu coloco ou não no YouTube o primeiro não foi aquela maravilha. A gente tem bastante novidade, bastante coisa. E agora a gente abre para quê? Para duas, três perguntas para fechar o nosso café com game áudio. Então você tem alguma pergunta? Quer, quer saber alguma coisa de mim? Chegou o momento de você perguntar. Pergunta, eu respondo. E aí a gente finaliza aqui essa essa live aqui 100% ao vivo para vocês, uma galera aqui assistindo. Se tem pergunta, se não tem também, paciência <laughs> Coloca aqui no, nos comentários, ó Enviem perguntas E aí eu posso responder essas perguntas aqui Se tiver alguma pergunta, alguma dúvida Galera, tá, hoje a gente começou essa, essa aula um pouco mais cedo Porque tô de mudança, tô tendo que ver apartamento E no meio da pandemia é uma bosta, né, cara mas é o que acontece. Esse apartamento não é meu. A dona quer ele urgente. E aí eu tenho que correr atrás de um outro apartamento rapidamente aqui. Outra coisa que eu acabei de. Não dá pra ver aqui. Mas se você entrar no meu feed, eu montei, montei um hackzinho para colocar meus synths. É... Tem uma de uma marca que eu indico para caralho. Eles não me deram nem um centavo para isso. Pelo contrário, eu comprei com eles. Que é a Titanium Hacks, cara. É muito legal. A, a, a facilidade de montagem e de mudar os os hacks aqui eu coloquei todos os meus cintos no hack soft ficou maravilhoso deve ter uma fotinha lá ainda vou organizar porque eu tenho mais espaço para colocar outras coisas uh, para começar a gravar o que de equipo tu recomenda cara gravar você precisa de uma boa placa de som e depende o que você vai gravar a resposta é para começar, para gravar uma placa de som, né? uma placa de som com uns press interessantes, eu uso Focusrite é, há muitos anos, já usei Tascam também, bem legal também, inclusive os gravadores que eu uso, o principal é da Tascam, mas para gravar o que? Né? Se for para gravar instrumento, eu indico uma placa de som Focusrite, se for para gravar voz, eu indico uma placa de som Focusrite e um microfone porque vai depender o que tipo de coisa você vai gravar. E se for para gravar sons externos tudo mais, aí indico que você tenha um gravador e um bom microfone. E saiba para que você tá gravando esses sons externos, tá? É, saiba que no 80% do trabalho que a gente faz de efeitos sonoros é em cima de bancos e não de fole, tá? para jogos é assim que funciona a brincadeira. Espero ter respondido a sua pergunta. Eu já gravo alguns temas que crio mas como eu faço para chegar nos desenvolvedores? É, cara, de parar de gravar temas que você tem aleatoriamente. Se você não tiver experiência em jogos, vai ficar muito difícil você chegar nos desenvolvedores, a menos que você faça um trabalho que ninguém mais está fazendo. E, e tem tá muita gente boa no mercado. Então, basicamente, se você quer chegar nos desenvolvedores, comece a fazer jogos, né? A trabalhar com, a criar um portfólio jogável, né? E isso denota que talvez você não tenha conhecimento tão grande em áudio para jogos. Lê meu livro, Game Audio Business, é de graça. Você não paga porcaria nenhuma para ler. É só clicar na, na minha bio, tem um link lá do Linktree. Você clica lá em Game Audio Business, lê. Eu falo um pouco mais desse de, de, de detalhamento é, sobre esse assunto. Mas basicamente é: não só Game Jams, mas Projetos Estudante, jogos realmente indie mesmo, né? Ah, onde todo mundo tá ali para desenvolver um jogo e lançar, porque tem um problema, né? Tem a síndrome da Game Jam. Todo mundo começa a fazer Game Jam, começa a se apaixonar. Game Jam é um, é um evento online ou presencial, onde as pessoas se juntam para fazer um jogo em um determinado número de horas, ou seja, ou dias, né? Então vai de 24 até... tem, tem Game Jam de 9, 10 dias. É, o problema é que quando a pessoa começa a gostar disso, ela só faz isso... E não lança os jogos. Aí a pessoa não vai crescer no mercado. E quando você faz uma Game Jam. Não é que você fez 24 horas a música. Que você vai mostrar aquela música que você fez 24 horas. Tem que polir ela, produzir. É, é fazer música, cara. Todo mundo faz. Essa é real. Todo mundo pode sentar a bunda na cadeira e fazer música. Agora, preparar um portfólio de games... Ninguém faz. E, e muito pouca gente faz. Qual, qual mic você indica para gravar? Efeitos barra voz. Eu indico que você tenha um condensador. Né? Aí vai depender de qual você quer. E basicamente eu tenho um P420 da AKG e um similar a ele é o AT2020 da Audio Técnica. Inclusive, Dani, relaxa que a gente vai falar isso aí do curso com arroz e feijão para vocês. Tem, tem um módulo onde eu mostro isso. Mas acima do módulo, a gente vai fazer uma aula especial ao vivo para sua turma, falando de mix e tecnologia e tudo mais. Mas, eu, mas respondendo à pergunta, se é para gravar a voz, eu indico esses dois microfones. Lembrando que, como eles são condensadores, por mais que eles tenham, você tenha cortes e mudanças de padrão polar, eles vão captar mais barulho do que um microfone como esse aqui, que é um direcional né? É, dinâmico. né Então, você. Cê... Você vai precisar tomar cuidado o ambiente que você vai estar tá fazendo essa captação aí. Então é isso, pessoal. A gente falou, falou, falou de microfone aqui. E falou de um montão de coisa. Respondemos perguntas. E eu preciso pular porque eu tenho que ir ver um apartamento que eu tenho que alugar. para começar, então, a gente sempre, quando a gente faz o nosso café aqui, é, isso di diariamente, o Tiagão aqui sempre escuta música, né? Sempre mantenho a minha. A minha é... Como é que eu falo? O meu manancial de música cheio pra eu poder pegar inspiração. Eu estou trabalhando é, na trilha sonora do jogo Red Blaster 2, que é mais um jogo que vai sair essa semana. É um jogo que tem trilha sonora de Breakbeat E eu estou me. Oh. Eu estou me inspirando completamente na trilha sonora do jogo Holy King é um jogo da, do, da Sega Sound Team é um jogo de 2004 e essa trilha sonora está disponível no seu Spotify. Então, trilha sonora do jogo Olli King é a trilha que eu indico para vocês, é muito legal, é do IDEC. É do IDEC na, Nagaguma, na né? O IDEC Nagaguma é o cara que fez a trilha sonora do Jet Set Radio e também tem uma música dele agora no no Streets of Age 4. Então, Hideki Nagaguma, Oli King. É muito bom jogo de skate, muito legal. Ele fez dos dois Jet Set Radios e também trabalhou no Sonic e All-Stars Racing Transformed Original Soundtrack. Ele é um cara que trabalhou no Sega Sound Team. Beleza? Então é isso, pessoal. Estamos aqui finalizando esse sorte na mudança. Thiago, obrigado. Sensacional o conteúdo de hoje. Veiga, tomando café e te assistindo. Ah, que beleza. Acabei de tomar meu café, nem... só que eu tomei, na... tomei rapidinho ali um shot de café só. Talvez eu não trouxe a caneca para cá. Senhor Diogo, um abraço também. É isso aí, pessoal. Então, estamos aqui finalizando o nosso café com game áudio. Semana que vem a gente está de volta aqui com vocês. É semana para quem tá no conteúdo gratuito, a gente vai ter muito, muita, muita novidade para vocês e estamos aqui finalizando, nossa. Não foi uma live. Nosso programamente é ao vivo. Um abraço e a gente se vê no próximo café com game áudio. Fui.